Olha, Librianos, vamos lá para a leitura bônus de vocês. É para quem tem Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, meio do céu em Libra. Meu nome é Rafaela, para quem é novo por aqui. Vamos começando logo, lembrando que tudo que eu uso aqui está na descrição do vídeo, tá bom? Tá sendo lançado outro vídeo para vocês hoje, que é o vídeo semanal. Esse aqui é o bônus, tá? Então, quando acabar esse aqui, você vai lá ver o outro, tá? Eu não sei se vai ser para o mesmo grupo de pessoas, né? Porque o universo foca em grupos. Mas, dá uma olhadinha lá, pode ser que sim, tá bom? É, nem sempre a leitura ela é para você, tem que estar ciente disso, tá? Ai, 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 gol do Brasil, perdeu. Como é que perde um gol desse? Tô vendo o jogo do Brasil e a Espanha no futebol feminino. Nem sempre a leitura para você, tem que estar ciente disso, tá? Veja sempre os outros signos do seu mapa, ascendente, lua, Vênus, Júpiter, meio do céu. Tem que fazer uma pastal para saber. Deixa eu ajeitar o foco aqui, tá? Em todo vídeo eu deixo na descrição o link para vocês fazerem uma pastal, tá bom, gente? Tem live daqui a pouquinho, tá? Live para leituras pessoais. Você quer fazer uma leitura só para você? Só aparecer na live. Por 20 a R$ 24, leitura particular, tá? 1h30 ou 2 horas. Dá uma olhadinha aí na aba de comunidade, tá bom, gente? Vamos ver. Inverteu. Servo invertido. Fez uma força para inverter, gente. Águia. O que está acontecendo aqui, Libra? Que é isso? Não, que é isso, Libra? Libra? Eita, que... Libra, eu tô sentindo uma pessoa fanática aqui por alguma coisa, fanática. E obviamente nenhum fanatismo é bom. Totalmente desconectado com o divino isso. Essa carta fala de amor, mas com essa carta aqui da hoje, uma coisa de fanatismo. Essa carta fala de armadilha. E tem uma coisa fechada que para de fanatismo. Algum de vocês tem um fanatismo com alguém? É, isso aqui é como se fosse a Imperatriz invertida. Imperatriz invertida. Alguém não tá na energia de Imperatriz, mesmo se for homem, tá? A maioria de vocês são mulheres. O que que esse servo tá invertido com a águia? Não, o que que essa Imperatriz tá invertida? A carta fala de escolhas. Mais uma. Ai, gente, borboleta. Libra, eu acho que eu vou ocultar os comentários. Eu não sei, cara. Porque a borboleta pode falar de uma pessoa no mundo da lua. No mundo da lua. Ô, Libra, pelo amor de Deus. Essa carta fala de escolha, como a carta que para uma pessoa no mundo da lua, uma pessoa confusa, a borboleta para mim fala disso. É como se você estivesse perdendo o discernimento. Você está perdendo total discernimento aqui, de alguma coisa, situação na tua vida, que você, é uma coisa que você gosta, que você ama, algum de vocês não tem um certo fanatismo que é por alguma coisa, por alguém. Está perdendo todo o discernimento. Obviamente vocês são invertidas, mas não é uma imperatriz. Mais carta, essa carta pode extrema sensibilidade, águia com unicórnio. Pessoa parada. Ai, Libra, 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 Libra. Outra carta de escolha, quer dizer, alguma pessoa. Se sai muita carta de escolhas e carta de confusão, tem uma coisa de fanatismo, que você perdeu a noção, você não está perdendo discernimento.
Tá cada discernimento, escolha, você acaba fazendo escolha, mas escolha certa, escolha errada. Você não adianta, você sempre não tem um lado, você não tem uma escolha, você sempre tem um lado aqui da história. Alguns de vocês estão fanáticos por alguém, por alguma coisa, o universo falando que fanatismo não é energia divina. Não tem nada a ver com o divino. O fanatismo faz você perder o discernimento, Libra. Total. Está totalmente se desconectando com o divino aqui. Tem uma pessoa se desconectando com o divino. É um rato, fala de crenças limitantes. Olha só, Libra. O fanatismo faz você se desconectar com o divino. Você perde o discernimento. Algum dia vocês estão de fanático por uma pessoa famosa. Passa pano, a pessoa faz maldade, você passa pano. Porque tá fanático. Não bota essa pessoa no topo. Essa leitura é para um grupo muito específico. Muito de vocês não é para você mesmo. Veja a si mesmo. Mas, não é pra mas é para um grupo. Uma imperatriz não pode ser fanática por ninguém. Uma imperatriz não pode ficar passando pano para a maldade dos outros, para sem noção dos outros, ô Libra. Não faz sentido isso, Libra. Não faz sentido. Um imperador pode ser um homem. Foca na imperatriz, a leitura inteira pode ser um homem aqui. Tem uma pessoa se desconectando, aquela fala de espiritualidade. Outra carta de espiritualidade indo embora. Essa carta é uma pessoa parada. Não sei. Tá perdendo a intuição. O universo diz que vai ter troco. Você precisa aprender essa lição aí, Libra. Alguns de vocês são fanáticos por um político, passa pano por maldade dessa pessoa. Ou uma pessoa famosa. Tem um fanatismo aqui. Essa carta fala de amor. Mas com essa carta fechada. Duas cartas fechadas aqui. Tipo assim, eu perdi a noção. Perdi a noção de escolha. Porque tudo que essa pessoa faz, maldade, coisa boa, eu amo essa pessoa, passo pano. Eu gosto dessa pessoa, passo pano. O Messias, eu sei lá o que é essa pessoa. Não é uma alergia de Deus isso aqui. Sinto muito. Não adianta abandonar meu canal, Libra. Não adianta abandonar meu canal, ficar vendo coisa bonitinha. Você tem que aprender lições. Nós temos que aprender lições, gente. Senão a gente não evolui. Vocês ficam aqui na terra vagando sem aprender nada. Volta para tentar aprender de novo. E volta para tentar aprender de novo. Não adianta ficar só vendo leitura bonitinha. Eu larguei todo canal que só tem leitura bonitinha, porque não é a realidade. Tudo vai cair no teu colinho bonitinho. Não é assim, Libra. Você tem que aprender. Eu também. Eu tô aprendendo todo dia. Todo mundo. Essa casa é uma pessoa parada. Vamos lá ver com o tarô aqui. Você é uma pessoa racional. A Libra é ar. Racional. Você tem que ser racional, Libra. Vamos ver com o oráculo das deuses. A leitura não é para o mesmo grupo de pessoas da outra leitura, não. Eu não sei. Pode ser que sim, mas pode ser que não. Sei lá, também não sei. Vamos ver como falar ainda. Vidas passadas. Ai, meu Deus do céu. Vidas passadas. Essa situação envolve suas memórias de vidas passadas. É uma lição que você tem que aprender nessa vida. Parar de ficar idolatrando pessoas. Parar de ser... Não se deixa contaminar assim, Libra. Você fez isso em outras vidas de novo. Tá falando de novo. Essa situação envolve as suas memórias de vidas passadas. Numa outra vida, você teve a mesma atitude. E claro que gera consequência. Não abandona meu canal. Você só vai evoluir quando você aprender lição. Finalizações e começo. O velho deve ser liberado. Tá? Para que o novo possa entrar. Tem alguma pessoa aqui que você é fanática. Aqui, mesmo se fosse uma pessoa boa ou ruim, algum de fazer uma pessoa horrorosa,
podre, que você é fanática, passa pano, fanático. Ah, pode ser no geral. Não, não cabe ser fanático por alguém. Eu fico vagando nas redes sociais, às vezes, gente chorando por causa de influencer. Gente, volta, pelo amor de Deus, a Imperatriz não faz isso não, Libra. A Lua fala de ilusão, as coisas não são como parecem ser. Essa leitura é bem específica, mas é para um grupo, sim. Não é para muito de vocês não, tá, gente? Se o universo não observa isso... A força, tem um controle aqui. A idolatria que você faz por alguém, um grupo, seja lá o que for, te controla. A força faz de controle. Que faz você perder total discernimento. Você não tem o direito de escolha, porque você sempre passa. Quando a gente idolatra, a gente passa pano para todas as coisas erradas que a pessoa faz. Alguém idolatra alguma pessoa aqui. O carro. E não, ó. Aqui pode ser baseado na leitura que eu fiz semana passada ou retrasada. Um de vocês é um político malvado, pessoa podre, e você fica passando pano. Eu não vou ficar repetindo o que eu falei na outra leitura, não. E não quero comentário sobre essa leitura no outro vídeo de Libra, não. Qualquer comentário sobre essa leitura que eu vou bloquear ou apagar. Ou bloquear mesmo. O universo não quer a perfeição da gente, mas tem coisa que é inconcebível, Libra. É inconcebível uma imperatriz, a energia de Libra, inclusive, imperatriz, ser fanático por coisa e ficar passando pano para pessoas. É inconcebível. Tem coisa que não dá para admitir. O universo não vai admitir isso. A estrela fala de cura, de esperança. O mundo tem que aprender essa lição. O mundo fala de lições que precisam ser aprendidas para sua evolução espiritual. Na outra vida, provavelmente você não aprendeu, por isso que voltou para essa vida. Você idolatrou alguma pessoa na outra vida, ficou puxando saco, ficou passando pano, pode ter sido uma pessoa maldosa, que é para piorar a situação. Eles observam tudo, não quer saber. Tem um errinho ali que eles passam, de vai, gera um carminho ali. Então, mas tem coisa que não dá para passar pano. O universo não vai passar pano para isso não, Libra. Seis de copas já tem um certo tempo já. E também fala de outras vidas. Tem coisa de outras vidas. Tem karma de outras vidas aqui para algum de vocês. Força. As minhas leituras no meu canal são assim. As minhas leituras, para quem permaneceu ainda no meu canal, para quem é novo, ainda vai se assustar. As minhas leituras são pé no chão. As minhas leituras no meu canal, se você é novo, não é leitura fica, ó, você vai ganhar bênção na tua vida toda semana, não, Libra. Você tem que aprender lições para poder materializar coisas boas, para ter colheita boa. Você tem que fechar ciclos com aprendizados. Você acaba falando disso. E tem coisas assim que não tem como o universo passar pano. Enquanto você não aprender isso aqui, vai ficar vivendo ciclos kármicos até aprender. Que ciclo kármico é? Eu não sei. Vai ter uma consequência. Então não adianta sair daqui e ficar, ai, nossa, prosperidade, muita sorte ali, mas vai, não acontece nada. Não acontece nada que sai nesses canais aí. Não adianta nada ficar vendo isso, perdendo tempo. Tô falando canal que só tem leitura assim. Uma ou outra você vai ter mesmo prosperidade uma vez ou outra. Sai aqui. Agora, canal que só tem leitura bonitinha, você eu abandono, nem olho. Nem olho. Força. Rei de paus. Aqui tem uma pessoa. Página de espada, cadê a internet? Ai, ai, tá vendo? Onde vocês idolatram a pessoa na internet? Ou, enfim. Um imperador, tá batendo a tecla de um homem. Só que aqui o imperador pode ser uma parceria que você tem, porque aqui tem uma imperatriz, você é uma imperatriz com o imperador, tem uma parceria aqui. Só que você, essa pessoa tá com o imperador, você tá com a imperatriz invertida. Não, não é compatível.
Não é compatível isso aqui. Cavaleiro de Copas, fala mais aqui. Rainha de espada com 10 de espada. Rainha de espada é a rainha da razão. A rainha ponderada, ela é muito racional. É energia de Libra. Você é Libra. Você é racional, Libra. Você tem que ser uma mediadora. Ouvir os dois lados. Você tem que ouvir. Não passar pano para erro dos outros. Maldade dos outros. Não é nem erro. Erro tudo não é. É maldade dos outros. A rainha de espada ela é racional. A rainha de espada fala de uma pessoa que você põe ao lado pelas costas. Cinco de ouro fala de perda. Quem esse imperador tá aqui? Quatro de copa. Ai, meu Deus do céu. Quatro de copa, a pessoa oferecendo amor para alguém, a pessoa ignorando. O que mais, seu imperador? Cinco de papo de briga, dois de ouro com a justiça. A justiça fala de karma, linda. É a tua carta, inclusive. Do dia fala de dúvida, do dia fala de malabarismo, quer dizer, você fazendo malabarismo aqui, você não está sendo justo. Não está sendo uma pessoa justa. O fanatismo faz as pessoas ficarem cegas. Alguns de vocês são fanáticos com uma pessoa. A gente fala de karma. Pode ser negativo. Fala mais dessa combinação que eu vou para a estrela. Nove de espada tem uma preocupação. Ah, na amante isso aqui. E uma preocupação com o nove de espada. Nove de espada fala de andar na dor, fala de dificuldade. Aqui são duas coisas. Número um. Se você não aprender essa lição, parar de ficar passando pano para a maldade dos outros, parar de se idolatrar pessoas. Você pode ser que você não materialize uma conexão de alma que já está na tua energia. Eu já falei isso em outra leitura. Sim, eles vão retirar, sim. Se a carta fala de botar medo em você mesmo. E não abre para falar de dificuldade. Você vai tentar. Se o universo decidir tirar essa pessoa da tua energia, Libra, você pode fazer um malabarismo que for. Você não vai conseguir ficar com a pessoa. Se a carta fala de dificuldade. Andar na dificuldade. Não vai, eles não vão deixar. Provavelmente esse imperador, que pode ser uma mulher, tá? Uma pessoa que não idolatra ninguém. Ele tá no sentido correto. Alguns de vocês idolatram um político. Dá um político malvado, podre. A maioria deles são mesmo, mas nem todo mundo é não, tá? Todo político, não. Tem político honesto, sim. A minoria esmagadora. Mas tem. Só que aqui é uma pessoa, se for um político, principalmente, é uma pessoa que demonstra maldade. Demonstra maldade, não tá nem aí. E você passa pano. Quatro de papo de estabilidade. Estrela. Essa combinação só para peixes. Um de vocês tem peixe forte no mapa, tô lidando com alguém de peixe, tua conexão de peixe. Algum de vocês tem uma conexão de alma já na energia. Que pode ser cancelado. Eles vão cancelar se você não aprender essa lição. Eles retiram. Como o universo retira? Uma pessoa que já está na tua energia, desconecta. Eu falei para vocês que vocês não têm contrato com ninguém, gente. Desconecta. Você conecta, você está conectado com a pessoa, você desconecta. Mas ele me ama. Tem uma conexão de ama. Desconecta. Essa pessoa vai se apaixonar por outra, a vida que segue. Vai lá na... Eu falei para você, vou fazer um curso de inglês. Eu comecei um curso de inglês, me apaixonei por uma aluna lá. Acabou. Acabou a conexão. Estrela. Não duvide disso, gente. Não duvide dessas leituras. Não duvide. Não duvide dessas leituras. Estrela invertida aqui. Estrela. Tá pulando tudo sozinho. O julgamento é a hora da verdade. Rainha de paus é a rainha da ação.
Dois de copas com quatro de pau. No momento, tua conexão tá na tua energia ainda. De novo, igual a leitura de peixe. Mas eles vão retirar se você não aprender essa lição. Vão. Ai, vou largar esse canal. Você fica vendo outros canais falando lá com a pessoa. Vai ficar na tua vida até 2050, livre, nada acontecer. Não adianta. Até 2060. Vai se encontrar aqui no YouTube, eu velha, fazendo um vídeo. Para várias outras gerações de conexões que vão surgindo, para as outras gerações que estão por vir. Algumas pessoas, por exemplo, hoje tem 15 anos, daqui a pouco vai estar 35, eu vou estar aqui fazendo vídeo. E você toca lá esperando a mesma pessoa. Não adianta nada. Quatro de pau, falta de estabilidade. Dor de copo ainda está na tua energia. Mas você tem que sair dessa energia aqui. Você faz o que você quiser, você tem um livre-arbítrio. Estrela fala de orientação divina. Não dá para querer se formar uma conexão linda de alma com o imperador se você é uma imperatriz invertida, Libra. Não dá. E só depende de você. Ah, um louco se despane. Um louco é uma nova jornada. Pode ser que pagar tudo e começar do zero. Fala disso aqui. Rei de ouro com a rainha de ouro. A rainha de ouro, aqui tem um casal, ó, bonitinho. Que se assume, cada, o rei de ouro e a rainha de ouro são um casal se assumindo. Como se fosse esposa, marido, marido, esposa. Dois maridos, duas esposas, só. Sete paus ainda estão ainda defendendo. Seis de espada, nove de espada com a força. Aqui não tem pra onde correr. Se correr, o bicho pega, se ficar, o bicho come. Aqui, nove de espada fala de preocupação, vem no meio, realmente é pra você ficar preocupada mesmo. Força fala do universo te segurando essa situação. Seis de espada pode ser uma situação pegar o barco e ir embora. Então, o universo tá fazendo chantagem emocional comigo? Não sei, eu só passo a mensagem. Eu não sei porque eles fazem isso. Não sei, só estou aqui tão surpresa quanto vocês. O carro vai de progresso. Fala disso aqui. O que vai acontecer com esse casal se a Libra continuar nessa energia aqui, o universo? Hierofante. Temperança, sacerdotisa, o que isso quer dizer? Nove de copas com três de ouro. Três de ouro é uma terceira energia entrando. Ai, meu Deus do céu, Libra! A terceira energia entrando no meio de vocês aqui. Três de ouro. Três de ouro quer dizer o quê? Oito de ouro com a de paus e o diabo. Nossa, que susto. Fala disso aqui, Nio, que eu vou finalizar ali com a um mundo. Rainha de copa, rainha do amor. Mais uma aqui. O 10 de ouro fala de. Ah, o 10 de ouro, pra mim. A Macata fala muito, uma família, estrutura. Pode falar desses conceitos de cidadão de bem. Alguns de vocês estão nessa energia. Regrinha de sociedade. Uma imperatriz não tá, não pode estar nessa energia, Libra. Não dá. Cinco de copa de lamentação. Fala disso aqui, de arrependimento. Página de pausa, uma notícia boa. Com página de. Não, que me dá outra carta, universo.
Dois de papo de planejamento é a lua com a roda fortuna aqui, uma coisa destinada que pode ficar. Lua fala de coisa, uma confusão, de as coisas não só comparecer. Enfim, mundo, tá muito óbvio. Obviamente, eu vou tirar os comentários desse vídeo. Eu acho que aqui pode ser para um grupo também que viu as leituras passadas com esse tema parecido. Ai, olha só, a Rafaela falando esse vídeo. Porque a Rafaela quer que a gente fique lá, porque ela tem um posicionamento, foi político, posicionamento político. E não quer que você vá para lado nenhum, Libra. Eu não quero nada. Só não, o universo está falando para você só não seguir o lado dessa pessoa. Ainda mais que você é fanático para essa pessoa. Cidadão de bem aí, ó. Que não tem nada a ver com o divino. Você precisa ser lado nenhum. Pode ficar em cima do muro à vontade. O problema não é esse. Só não seguir isso aqui. Quadro de espada vai você pensar bem. Você vai perder uma conexão, Libra. Vai. Vai. Essa carta vai você pensar bem, de estratégia. Essa carta fala de racionalidade. O quadro de espada fala de ser racional, Libra. Ser racional. Literalmente eu falo pra você, roda aqui o diabo, o diabo, que ah não. Ah não, me juro que eu tinha visto o diabo, mas nada por acaso. Seis de copas. A outra leitura pode ser pra você também. Porque aqui é uma leitura pra quem já tá com uma conexão na energia. Para a maioria de vocês eu estava para ver. Só que eles vão, mesmo se for outra leitura, eles vão cancelar a conexão, Libra. Vão cancelar. Não deixa isso acontecer. Para finalizar aqui. Oito de ouro fala de investir, de mãos à obra. Oito de ouro fala de mãos à obra. Agora é a hora. Para finalizar o tarô. Cavaleiro de Ouro fala de. Gente, Cavaleiro de Ouro, vem embaixo dessa comida. Fala de uma pessoa realista. O Cavaleiro de Ouro, ele pisa solo. Solo. Pisa no solo, pisa na realidade. Não fica no mundo da lua. Não fica, Libra. Essa carta fala de uma pessoa de confiança. Pessoa pé no chão, terra. É a Cava de Ouro, elemento terra. Só pé no chão. Só. Né? Não fica viajando. É da fortuna, tá na hora de mudar esse ciclo. A torre. Com 10 de copas, Libra. Ai, meu Deus do céu, cara. 10 de copas de completude emocional. Com a torre em cima é desmoronando. Vai pegar no romance se você não aprender isso aqui. Aqui é muito grave. Pra eles isso é grave. Gravíssimo. Um aprendizado tem que aprender isso aqui. Para você materializar uma conexão bonita. Essas conexões raras são raras. Eu falo aqui no meu canal. Também esse imperador que é uma conexão que vocês ficam com essa pessoa, porque para você só falta isso. Última lição que falta. A conexão vai dar inveja para muita gente. Uma conexão maravilhosa. Só que tem que aprender isso aqui. E tem que ser agora. Seis de ouro, cavaleiro de espada. Mais uma. Três de espada com dor de espada. Só depende de você. O três de espada faz tristeza, mas um dor de espada em cima, negação, caso você tome a decisão certa. Tá. Cavaleiro de paus fala de se jogar pro novo, de uma situação. Fala de você fazer uma coisa nova. É, Libra. Deixa a necessidade estar certo. Gente do céu, a carta da teimosia. Agora vocês viram a leitura passada. Ai, não tem nada a ver, Rafael tá falando. Cuidado, cuidado com esse tipo de pensamento, Libra. Não adianta botar um dor de espada na tua energia. Que fala de negar. Você vai colher o que você plantou. Eu vou falar para vocês o que eu achava muito estranho. Pessoas com energia de imperatriz, de ser fanático por pessoas, inclusive. Fanático, aqui tem fanatismo.
Não faz sentido uma Imperatriz ser fanática por alguém, não, gente. Fala mais disso aqui, universo. Pode ser o diabo. A carta do destino, gente. Com a carta da tartaruga, fala de coisa de muito tempo, uma coisa arrastada. Essa carta de destino, vai pegar no destino. Cada de escolhas de novo, impressionante. Também depende de você. Aqui é uma coisa que só depende de você, não precisa de ninguém, só depende de você. O mundo! A carta do mundo! A carta é a última carta do baralho. Esse baralho é a carta do mundo! Do mundo! Tem que aprender isso aqui. É importantíssimo para sua evolução. Para não vir na outra vida. Pode ser que você não tenha ficado com essa pessoa na outra vida. Porque onde vocês não aprenderam isso. Não ficaram. Há uma conexão de outra vida, mas você não ficou com a pessoa. Aqui é um grupo. Ai, larga esse grupo aí. Inclusive esse grupo que é fanático por essa pessoa também. Sai fora dessa galera, Libra. Eu, hein? Não precisa ser lado de ninguém. Só não ser lado dessa... Só não ser fanático por isso aqui. Por ninguém. E até por outras pessoas que virão, que você vai admirar. Você pode admirar pessoas. Admirar no futuro, não ser também fanático por ninguém, não. Aproveite seu poder místico. Aqui essa combinação pode simbolizar uma pessoa perdendo a intuição, inclusive. Você vai perder a tua intuição também, como karma. Um pouco da tua intuição. Você acaba de um poder místico que você tem. Agora não adianta ter intuição e ser fanático por coisas, pessoas, etc. Porque você não está ouvindo a sua intuição, aí. Porque o universo em forma de intuição não ia deixar você fazer isso aqui. Abaixe seus escudos. Você é capaz de você sair da negação. Você é capaz de resolver isso aqui rapidinho. Aqui é uma conexão na berlinda, tá? Cerque-se de energia protetiva. Essa carta fala que além de tudo, você claramente, provavelmente, está fanático com uma pessoa podre. Que, inclusive, as pessoas que admiram essa pessoa também são fanáticas para você se afastar dessa galera. Essa carta fala de você se cercar de energia, se proteger de energia negativa. Não faça parte desse circo, não. Assuma o comando com a autoridade. Tenha suas próprias opiniões. Seja você. Você tem que ser uma pessoa independente, Libra. Confie nos seus talentos em tempos de mudança. Confie em você. Se você largar essa pessoa, essa fanática. Fanático, vai ser a melhor decisão que você vai tomar. Mire lá no alto. Queira o melhor para você. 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 Libra aqui. Essa é a energia que está saindo nas últimas leituras. O universo soltou essa informação de 3 semanas para cá. Eles estavam guardando. Para mim, é muito destinado isso aqui está acontecendo. Tá? Já tinha uma planejamento, eles sabiam muito bem que ia soltar essa informação agora, aos 45 do segundo tempo. Muito de vocês pertinho da conexão vir para ficar de vez, que a pessoa nesse exato momento está planejando fazer isso, mas elas podem cancelar sim. E não adianta, falei, não adianta ficar brigando comigo, me xingando o pensamento, não tem nada a ver com isso, porque não adianta também largar isso aqui, porque o destino é destino, Libra. Está aqui o destino. Não vai mudar. Não vai mudar. Pode ser que sem outra leitura seja para vocês, sim. Porque vocês estão com a pessoa na tua energia. Então pense bem. Porque aqui é uma conexão maravilhosa. E aqui não é chantagem emocional, não. Porque mesmo se não tivesse outra conexão, não cabe isso aqui, não, Libra. Tá bom? Então é isso. Veja outra leitura que eu lancei hoje. Para muitos de vocês é para vocês, sim. Tá? E quiser aparecer na live para fazer uma leitura pessoal só para você na live, é só aparecer. Gente, na live, se sair isso aqui, fique tranquilo que eu não vou ficar julgando ninguém. Eu só vou dar o resultado, acabou.
Tá, eu não tô aqui para ajudar vocês, né? Ficar, ó, tá vendo? Olha só, essa mulher está falando aqui para você abandonar isso aqui, tá, beleza? Acabou. Fique tranquilo, tá bom? Pode usar um perfil, sei lá, extra, caso queira se resguardar. E quando você for fazer o pagamento com Pix da leitura, a forma de pagamento, você não precisa expor nada seu. Usa uma plataforma lá da qual você não precisa se expor nada, nem teu banco, nem nada. Tá bom, Libra? Então é essa a mensagem aí. Tá bom? Fui.